continuar a fingir que tem que coisas no ecrã. Sim, você continua apontando assim pra coisas e tal. É. Sim, você tá filmando tipo outro lado da sala e você em teleconferência. E eu tô do lado de cá. Tipo, Rafael, fizeste isso errado. Errado. Muda aqui, se faz favor. Tô muito.